De Rio de Janeiro apresenta Memórias de um suicida. Estudo da obra de Ivone do Amaral Pereira. Viver é a única opção. Valorize a vida. Apresentação: Berenice Lima. Olá! Mais um momento de estudo que estudar é libertador. É nós nos apropriamos do que das verdades que nos libertam. Né? Então a gente precisa desse grande momento de estudo e estamos estudando o livro A Luz do Consolador, escrito pela própria Ivone Pereira sobre as experiências dela, sobre várias situações que aconteceram com ela, sobre as análises dela porque a mediunidade ela está aí para todos nós e muitas vezes o que, que se espera da mediunidade né alguém quando começa a perceber a mediunidade é acha que a mediunidade é algo assim a, exatamente igual para todas as pessoas e aí tem a referência de um Chico da própria Ivone mas não a mediunidade, elas têm, ela tem vários tipos de mediunidade. O médium, ele está relacionado ao planejamento reencarnatório dele. No livro o, Os Mensageiros, é todo médio deve ler esse livro Os Mensageiros, porque da colônia Nosso Lar, da de Campo da Paz, que é um braço, um posto de serviço do Nosso Lar, é, de lá saem é, milhares e milhares de planejamentos reencarnatórios, milhares de espíritos para reencarnar com a função da mediunidade, e não conseguem, não dão conta. E por que que não dão conta? Então lá vai explicando os médiuns falidos, os médios rebeldes, os médios que abandonaram o serviço, vai dizendo é, o que que aconteceu com eles, porque o planejamento era um. O livre arbítrio tomou outra decisão e tem as consequências e cada médio tem a sua especificidade. Não é porque é médio que é médio total, ah, porque tem uma mediunidade que é, é muito aflorada e aí, daqui a pouco, está recebendo mensagem do doutor Bezerra, está no meio de uma festa em qualquer lugar incorporando. Não é isso, não é isso. A mediunidade ela tem que ser educada. É, uma vez eu escutei o Divaldo falar que a mediunidade não é desenvolvida. Ela está lá, ela precisa ser educada, conduzida. E aqui, esse livro, A Luz do Consolador, a Dona Ivone vem falando sobre essa experiência dela. Então, ela escreveu. Né? E todo esse estudo é para nós conhecermos a médium que recebeu o livro Memórias de um Suicida que logo mais nós vamos entrar é, nos aprofundando desse desse assunto né do memórias de um suicida então nós estamos no capítulo necessidade de sublimação já é no finalzinho do capítulo que a Ivone fala assim olha que pois medite um pouco aquele que desejar desenvolver a própria faculdade Antes de se sentar à mesa dos trabalhos mediúnicos e de franquear as comportas do seu dom às forças ocultas da natureza? Quanto à segunda pergunta, o bom senso está a indicar que não deve ser assim. A inexperiência de um principiante. As condições muitas vezes precárias de um ambiente doméstico são fatores prejudiciais, que podem levar a amargas consequências às experiências mediúnicas isoladas. Em verdade, alguns médios assim têm procedido com bons êxitos, mas, depois de se identificarem com os ensinamentos e advertências da doutrina espírita, e certos de que possuem assistência espiritual autêntica. Mas há também obsessões renitentes, assim adquiridas, as quais somente serve para deprimir o médium e desacreditar a mediunidade perante o público. O adepto prudente não se atirará a experiências isoladas. Pois sabe que estará desafiando forças da criação ainda mal conhecidas. Então, às vezes a pessoa percebe que tem a mediunidade e ela, por conta própria, ou às vezes ela vai em um determinado local e recebe é, orientações equivocadas para fazer aquele desenvolvimento de qualquer maneira. Por isso que nós médiuns precisamos estudar o livro dos médiuns para entender quais são as características, quais são as causas, quais são as consequências, quais são os nossos vínculos com os espíritos, porque isso nos dá uma proteção. E a gente precisa saber que o mundo espiritual dos dos obsessores, dos nossos obsessores, dos obsessores do campo da mediunidade, dos obsessores do trabalho do bem, dos obsessores do trabalho do Cristo, estão aí para combater o crescimento do bem. E a gente tem que ficar muito atento. Né? Tem aquele livro Aconteceu na Casa Espírita, que é um livro espetacular. Todas as casas espíritas. Devem fazer estudo sobre esse livro, porque ali mostra é, uma equipe de obsessores em uma única casa espírita. Já tem 40 anos que eles trabalham ininterruptamente, tentando encontrar uma brecha para fechar a casa. E estão conseguindo as brechas. E esse mesmo grupo, durante o período de 75 anos, Onze casas já foram fechadas pelo acesso que eles têm através das brechas que nós damos através é, da nossa rebeldia em querer acompanhar as diretrizes da casa de disciplina de estudo e aí a gente vai abrindo muitas brechas então essas leituras elas servem para que a gente se aproprie é, do mecanismo que os espíritos obsessores usam, nos usam e nós aí abrimos brechas e somos coniventes com essa, com essa derrota. Né? Então, ela continua falando: a descrição, o método, a disciplina, o respeito, por assim dizer, religioso são mais aconselháveis. Então, essa a descrição, a descrição, o método, a disciplina, porque não é porque a pessoa é médium que ela vai estar falando qualquer coisa. A qualquer hora, porque se, os benfeitores não ficam disponíveis a qualquer hora para se falar. Tudo tem uma programação. E se o médium né, se arvorar a querer ser um guru. A querer ser um benfeitor, a querer o tempo inteiro estar direcionando as pessoas, isso ele abre uma brecha muito grande, porque no mundo espiritual tem muitos espíritos ociosos que gostam de fazer essa tarefa e vai se associando à mente do médium e aí vai entrando num processo de obsessão. E ela continua: De outro modo, o. Acertado é a reunião de corações afins para a experimentação dos fenômenos, quaisquer que sejam, fazendo-se acompanhar do amor, da humildade e do silêncio, e escutados na súplica e na assistência do alto. Médiuns já bastante experientes, com tarefas definidas, psicografam em suas residências desacompanhados. Só assistidos por seus guias espirituais. Mas o iniciante deverá deter-se, preparando-se antes ao lado dos companheiros de ideal para as lutas do difícil, mas glorioso intercâmbio entre o mundo dos espíritos e a Terra. Então, quando ela fala desses médiuns é com experiência né, é, de, é com a experiência de devotamento também, né? E nós temos poucos, porque muitas vezes a casa né, é, é tão congestionada que a gente não pode fazer determinados trabalhos em casa. Né? Ela falando aqui dessa experiência dela. É, qualquer dia nós vamos trazer é, pessoas que lidaram, que conviveram com a Ivone no dia a dia para mostrar como é que era esse em casa, como é que ela fala. né Ela morava na casa de um familiar, ela tinha um espaço reservado na casa, ela tinha a disciplina de horário, a disciplina de estudo, a disciplina de atendimento, a disciplina mental para ter uma ser constante, nós precisamos buscar em nós a constância né, de convivência, porque para uns nós somos muito pacientes, para uns, nós somos muito generosos, para uns nós temos muita tolerância e para outros nós somos o oposto. Então, essa nossa oscilação de avaliar e lidar com todos que estão à nossa volta, isso também atrai os espíritos né? é, pertinentes a essa, essas ações. Nós vemos também que no livro Invisível, ela Escografando em casa, trabalhando em casa, ela foi assediada por um espírito chamado, no capítulo chamado Beletrista, que envolveu ela nos pensamentos, teve uma afinidade com ela, ela viu o espírito, ele propôs escrever intermédio dela, né? e ela é, ficou ali na dúvida, foi comentar com. O Charles, o guia dela, ele falou que não, que isso era uma decisão dela. Ela tinha que decidir sobre isso, sobre quais espíritos ela daria à sociedade. E aí ela pensou, pensou e resolveu que não, que não não seguiria as inspirações do Beletrista, porque ele ia contar para ela uma história, fazer um livro. Muito comum, não é? Uma médium que já. Experiente, e olha que ela era bastante experiente, é, sabendo que ela tinha essa capacidade de escrever livros, o espírito se apresentou, propôs a história, propôs o trabalho juntos, mas ela tinha que decidir se ela estava ok, se ela é, iria participar daquela tarefa ou não. E quando ela refletindo decidiu não participar e ela tomou a decisão o mentor dela falou olha fez muito bem mas isso era uma prova sua os benfeitores não ficam o tempo inteiro dizendo o que é para fazer o que não é para fazer porque nós não somos marionetes e aí também nós não vamos aprender a tomar decisão então isso aí é um caso assim bem clássico que não basta ser médio não basta ser um espírito dando orientação mas a gente precisa avaliar rigorosamente as mensagens, as orientações que nós recebemos, passar pelo crivo da razão para poder avançar. Porque, senão, muitos médiums é, não conseguem avançar por conta desse processo de obsessão que se dá. Né? E aí, passando para o capítulo seguinte desse livro, A Luz do Consolador, ela, nesse capítulo ela coloca o título de Os Segredos do Túmulo. E ela fala assim: Olha, temos recebido cartas de aprendizes da doutrina espírita tratando de um ponto doutrinário dos mais melindrosos, que alarma o leitor iniciante. Quando não bem esclarecido. Então, olha, ela é uma pessoa assim tão firme que ela já está falando: olha, vem aí um assunto que é complexo. E ela diz: é de notar, porém, que com tantos livros excelentes existentes na bibliografia espírita, como os livros assinados por Allan Kardec, leon Denis, Ernesto Bozano, Gabriel Delane, Conan Dolly, Alexandre Aksakov e tantos outros de idêntico renome, há quem se embrenhe em dúvidas incomodativas sobre pontos que, comumente, acarretam erros de interpretação que o impedem de distinguir o verdadeiro do falso. Está nos aparecer, pois, que determinados leitores desprezam o verdadeiro estudo doutrinário, preferindo aceitar o Espiritismo por ouvirem dele falar. Então, tem uma diferença entre você ouvir falar da doutrina espírita e você ouvir. Se apropriar do conhecimento da doutrina espírita. Então vamos aos livros. É, as casas espíritas oferecem cursos. Isto é fantástico. Mas não se limite à aula de um curso. Leia. O momento de estudar na casa espírita de curso é para se tirar dúvidas, é para ampliar ah, os exemplos, as explicações. Mas tem que ler antes. Tem que se apropriar daquele conhecimento para a razão ir funcionando e a gente começar a fazer as avaliações do nosso dia a dia à luz da doutrina espírita, mas de uma forma mais é, contundente, de uma forma mais concreta, de uma forma mais firme para que a gente pise em solo seguro. E aí ela continua: depreende-se então que as obras de base. Dos variados autores citados, nunca foram consultadas, ou o foram superficialmente, o que é lamentável e, quizá, prejudicial ao prestígio da própria doutrina. O certo é que tem chegado às nossas mãos consultas em que leitores fazem as seguintes perguntas. Então, vamos lá. Que tipo de correspondência que ela recebia, que tipo de pergunta que ela fazia? Vamos ver se não é também perguntas que nós temos dúvidas. Então, ela fala assim: olha, isso que ela recebia. Um caso, por exemplo. É um espírito que foi abnegado quando encarnado, que praticou o bem e o amor ao próximo e viveu para a caridade. Ao desencarnar, Poderá sofrer o fenômeno da retenção no cadáver, supondo-se sob a terra junto dele, sentindo-se devorar pelos vermes que roem o corpo a decompor-se? É isso possível? Para que se há de, então, ser bom e abnegado neste mundo, se a desencarnação se processa idêntica a todos os grandes criminosos? Não valerá mais a pena gozar-se a vida do melhor modo possível do que sacrificar-se, uma vez que nem a abnegação livrará dos tormentos na vida invisível? Então, entenderam? A pessoa quer saber. Ora, e quem se dedica à caridade? Morre do mesmo jeito, pode passar pelas mesmas agonias, porque muitas vezes essa agonia de ligada ao corpo é a nossa ligação com a matéria. E às vezes, como diz no livro dos mensageiros também, em outros livros, esse momento onde o corpo que está ali enterrado, onde os vermes começam a, a agir, porque faz parte da natureza, é um, um, um momento assim de Deus, um momento bendito, porque muitas vezes é nesse momento que o Espírito consegue se libertar do corpo. Né? Mas isso depende da nossa capacidade de, de se relacionar com a matéria. E aí ela Continua falando assim. Lembraremos, né, isso, quer dizer, isso foi uma dúvida que ela recebeu. Né? Ela recebeu uma carta com, é, com esses dizeres e aí ela continua falando. Lembraremos aos prezados missivistes justamente. O que os códigos responsáveis pela doutrina autêntica esclarecem a respeito, e também o que o senso e as sessões sérias, legítimas, de Espiritismo prático mostram à observação. Jesus definiu o nosso destino em geral com a irreversível sentença: A cada um será dado segundo as suas próprias obras. Em mais de uma passagem evangélica somos informados do que nos aguarda na existência dela em túmulo, em consonância com o nosso gênero de vida neste mundo. E Allan Kardec, o mestre escolhido pelo Alto para instrutor terreno da nova revelação, dá os seguintes esclarecimentos em O Livro dos Espíritos, além de outros pormenores dignos de serem relembrados. Então, no capítulo 3, na questão 149 a questão 165, o Kardec coloca. A observação demonstra que, no instante da morte, o desprendimento do perispírito não se completa subitamente, que, ao contrário, se opera gradualmente e com uma lentidão muito variável, conforme os indivíduos. Em uns, é bastante rápido podendo dizer-se que o momento da morte é o mais ou menos o da libertação. Em outros, naqueles sobretudo cuja vida foi toda material e sensual, o desprendimento é muito menos rápido, durando algumas vezes dias, semanas e até meses, o que não implica existir no corpo a menor vitalidade nem a possibilidade de envolver a vida. Mas uma simples afinidade com o espírito. A afinidade que guarda sempre proporção com a preponderância que, durante a vida, o espírito deu à matéria. Porque às vezes a gente vê uma pessoa com um comportamento caridoso, de bondade, mas a gente não sabe a intimidade dessa pessoa, a relação dela com ela mesma, com o mundo, nem o passado dessa pessoa. Então, cada caso é um caso, e Allan Kardec prossegue. É com efeito racional conceber-se que quanto mais o espírito se haja identificado com a matéria, tanto mais penoso lhe seja separar-se dela. Ao passo que a atividade intelectual e moral, a elevação dos pensamentos opera um começo de desprendimento. Mesmo durante a vida do corpo, de modo que, em chegando à morte, ele é quase instantâneo. Tal o resultado dos estudos feitos em todos os indivíduos que se tem podido observar por ocasião da morte. Essas observações ainda provam que a afinidade persistente entre a alma e o corpo em certos indivíduos é às vezes muito penosa. Porquanto o espírito pode experimentar o horror da decomposição. Este caso, porém, é excepcional e peculiar a certos gêneros de vida e a certos gêneros de morte. Verifica-se com alguns suicidas. Então, não é um pacote fechado que tem que ser dessa forma. Vai variar. No livro Obreiros da Vida Eterna, Olha, quem quer morrer com classe, morrer bacana, morrer bonito, leia o livro Obreiros da Vida Eterna. Porque lá são cinco casos principais que vai par falando passo a passo como se dá esse processo da morte e do desencarnar. Porque morrer é quando a, o corpo para a máquina para. Desencarnar é quando há o desligamento do espírito da carne. Então, são processos diferentes, porque às vezes, há a morte, o corpo para, mas o espírito está ali ligado à matéria, ligado ao corpo, e às vezes se faz necessário sentir a invasão dos vermes para que a que o espírito veja ali, se assuste e saia e deixe aquele corpo. Então, cada caso é um caso. Né? Então, no livro Obreiros da Vida Eterna, tem aí esse manual é, para a gente entender como é que se dá esse, esse, essa passagem da morte. E informações não faltam para nos deixarmos livres. Para desencarnar bem, ficar bem no mundo espiritual, para uma próxima reencarnação. E muita paz. A Rádio Rio de Janeiro apresentou Memórias de um Suicida, estudo da obra de Ivone do Amaral Pereira. Viver é a única opção. Valorize a vida. Rádio Rio de Janeiro agora está na palma da sua mão. Baixe gratuitamente o aplicativo da rádio que toda a família pode ouvir. Acesse a Play Store ou Apple Store no seu celular e busque Rádio Rio de Janeiro Oficial. No app da Rádio Rio de Janeiro Oficial. Você pode ver e ouvir a emissora da fraternidade, saber detalhes da programação da rádio, se inscrever no clube da fraternidade e ainda ficar por dentro das novidades da sua Rádio Rio de Janeiro. A Rádio Rio de Janeiro está 24 horas ao seu lado, levando até você os ensinamentos da doutrina cristã e espírita no rádio, na internet e agora também no seu celular, no app Rádio Rio de Janeiro Oficial. Baixe agora o aplicativo. Acesse Play Store ou Apple Store no seu celular e busque Rádio Rio de Janeiro Oficial. Rádio Rio de Janeiro, há mais de 50 anos, a emissora da fraternidade cada vez mais perto de você.